A Associação Brasileira dos Caminhoneiros confirmou que a partir da zero hora desta quarta-feira, o início da greve dos caminhoneiros que trabalham com frete em todo o país. A categoria reivindica, entre outras medidas, receber o repasse do aumento do preço do óleo diesel, a renovação da lei municipal que proíbe o tráfego de caminhões em São Paulo durante o dia, além da melhora da segurança nas estradas. Segundo representantes da categoria, os caminhoneiros vêm tentando negociar as exigências com o Ministério dos Transportes desde 1999, mas nada foi atendido. Outro ponto é a segurança. Este ano já foram roubados mais de 300 milhões em cargas e um caminhoneiro foi morto. A categoria quer ainda a instituição de um referencial de valor por quilômetro rodado, o arquivamento do projeto de lei 23.004 de 2007, que derruba o vale pedágio, e a fiscalização do pagamento deste vale e do excesso de peso nos caminhões.